Olá, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Já quero deixar logo aqui no começo o meu agradecimento a todos que têm acompanhado o canal, que têm deixado seus comentários, que têm compartilhado, que deixam suas sugestões, me mandam um e-mail. Muito obrigado, viu? Para você que está chegando agora, já deixo o convite aí para assistir outros vídeos. Se gostar, deixa aquele joinha. Se achar interessante, se inscreva no canal. Eu estou periodicamente sempre colocando algum vídeo sobre instruções, né, no, no, nesse nosso instrumento e também de apresentações, né, de shows que eu faço por aí. Então, se gostar do canal, já deixa o convite aí para se inscrever. Bom, nesse vídeo eu vou falar então sobre o arpejo dominante, tá? Do acorde com sétima, né? Aquele acorde que é formado pela tríade mais a sétima menor, tá? Um acorde super importante, utilizado em todos os estilos musicais. Vamos enxergar isso então no braço, né? Vamos primeiro entender a formação do acorde. Esse acorde é formado pela tríade maior, Dó, Mi, Sol, mais a sétima menor. Que nesse caso aqui é o Si bemol, tá? No caso de Dó é Si bemol. Então, essa é a formação básica do acorde. Agora vamos ver isso então no braço todo, vamos ver como isso vai funcionar, tá? Eu uso o sistema de sete digitações, onde nós vamos pensar a tônica, uma das tônicas na corda Mi. Certo? Aí eu tiro três digitações aqui da corda Mi, a tônica na corda Lá, onde temos mais três digitações, e a tônica na corda Ré com mais uma digitação. Certo? Então, são três na corda Mi, mais três na corda Lá e mais uma na corda Ré, totalizando sete digitações. Tá? Vamos ver então a primeira digitação aqui, ó, na corda Mi. Então nós vamos começar com o dedo 4 no Dó, né? Nós vamos colocar o dedo 4 no Dó, mas como você pode reparar, nós vamos começar pelo Si bemol, né? Pelo dedo 2 aqui, ó, no Si bemol, certo? Então nem sempre a digitação vai começar pela tônica, você vai perceber isso agora, tá? Então eu vou tocar aqui a primeira digitação em Dó. É importante você falar as notas, tá? Nessa primeira vez que você vai tocar, a primeira vez que você está tocando as digitações, é importante você falar sempre as notas, tá? Para você ir guardando o que você está tocando, não ficar preso só à digitação, tá? Então, eu vou tocar aqui a primeira digitação já falando as notas. Si bemol, Dó, Mi. Sol, Si bemol, Dó, Mi, Mi, Dó, Si bemol, Sol, Mi, Dó, Si bemol. Então, repare que aí na tablatura você tem a linha de baixo, esses números são os dedos, tá? Que você tem que usar. Em cima sempre eu vou colocar as notas que você está tocando e no meio aí há sempre a tablatura, tá? Agora vamos ver a segunda digitação como que vai funcionar. Terceira digitação desse primeiro bloco aqui, tá? Com a tônica na corda Mi. Então agora a gente vai começar com a tônica. Lembra de sempre falar as notas, tá? Bem, agora vamos pegar então as digitações com a tônica aqui na 15ª da corda Lá, tá? Em Dó, a gente acaba tendo que fazer aqui para não usar a corda solta, tá? Para não ficar muito confuso, então eu prefiro que você toque tudo com corda
apertada mesmo, tudo nas casas, sem usar corda solta por enquanto. Então, vamos pegar nessa região aqui, tá? Dedo 4 na 15ª, mas como você pode reparar na digitação, nós vamos começar pelo Mi aqui, ó. Então é sempre assim, a gente enxerga a tônica no lugar, mas nem sempre vai começar pela tônica, tá? Para abranger todas as notas possíveis nessa região, certo? Então vou tocar agora aqui para você ver como fica. Agora, a segunda digitação dessa mesma região, começando aqui pelo Sol, tá? Podemos usar ou o dedo 3 ou o dedo 2, aí você fique à vontade para escolher qual dedo você prefere, tá? Terceira digitação com a tônica na 15ª, tá? Vamos começar pelo Sol da corda Mi, tá? Com o dedo 1. Essas últimas duas digitações em Dó dá para fazer aqui pensando a tônica na terceira casa, tá? É a mesma coisa, certo? Você vai conseguir fazer elas aqui também. Você pode transferir oitava abaixo. Eu prefiro deixar tudo lá no agudo para que você entenda que nós vamos enxergar as três notas, né? As três digitações a partir dessa nota aqui, tá bom? Então, a última digitação aqui com a tônica na corda Ré. Tá? Então, vamos começar desde o Mi, aqui da corda Mi, tá? Com o dedo 3 na 12. Bem, então o que que é importante de tudo isso, tá? É você estudar cada uma dessas digitações com calma, passar isso para todos os tons, cada uma delas. Lembra de sempre falando as notas, principalmente quando muda de tom, né? Então a gente vai fazer isso em Sol, a gente vai ter, nós vamos ter outra formação, vamos fazer isso em Lá, vamos ter outras formações. Então isso é super importante para que você comece a guardar. A memorizar as digitações e ao mesmo tempo as notas, né? E o importante de tudo isso é você se desvincular das digitações, é você conseguir memorizar isso mesmo, aqui na prática, em todos os tons, você não precisar olhar para nenhum papel para poder tocar esse arpejo, tá? Bem, esse assunto não se encerra aqui, tá? Essa é só a primeira parte aí do seu estudo para você conseguir começar, né, a memorizar as notas desse arpejo, né, começar a entender ele na prática em todos os tons, tá? Outros vídeos falarei disso em outros vídeos, complementarei isso falando sobre formas de estudar, como aplicar isso nos acordes, em quais acordes você pode aplicar, tá? Então acompanha aí o canal que em breve farei mais vídeos sobre isso. Obrigado então por acompanhar, obrigado por ter assistido esse vídeo. Deixe aí os seus comentários, deixe as suas dúvidas e bons estudos, né? Pratique bastante isso que você vai ver que o resultado aparece rápido. Obrigado!